bem-vindo. Que a paz do Senhor esteja com você e com toda a sua família. Hoje eu vou orar com você, pedindo o socorro e a proteção do Senhor sobre a sua vida. Você não está sozinho. Feche os olhos e respire fundo. Vamos elevar os nossos olhos aos montes, de onde vem o nosso socorro. Se esta oração está tocando o seu coração, clique em inscrever-se, é gratuito. E deixe um amém nos comentários. Agora, vamos orar. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor e ele me ouviu e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos. Nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor e ele me ouviu e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e
os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos,
e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva-os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva-os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo,
e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal
e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva-os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva-os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo.
O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me.
Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio,
e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos,
pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome. Mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo,
mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos. Nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos. Nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra.
Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações.
O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou,
e o Senhor o ouviu e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor
é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor,
e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal
e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios.
A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor e ele me ouviu e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor e ele me ouviu e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor.
Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos. Nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos. Nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos.
O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem.
Os leões novos passam necessidade e têm fome. Mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos. Nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas.
Ele guarda todos os seus ossos. Nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva-os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos. Nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom.
Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado
e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem, e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos ouvirão e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo, e exaltemos o seu nome juntos. Busquei o Senhor, e ele me ouviu, e livrou-me de todos os meus temores. Os que olham para ele serão iluminados, e os seus rostos não serão envergonhados. Este pobre clamou, e o Senhor o ouviu,
e o salvou de todas as suas tribulações. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leões novos passam necessidade e têm fome, mas os que buscam o Senhor não carecem de bem algum. Vinde, filhos, ouvi-me. Ensinar-vos-ei o temor do Senhor. Qual é o homem que deseja a vida e ama os dias em que veja o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor é contra os que fazem o mal, para lhes extirpar da terra a memória. Os justos clamaram, e o Senhor os ouviu, e os livrou de todas as suas tribulações. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas elas. Ele guarda todos os seus ossos, nenhum deles será quebrado. A maldade matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor levante sobre ti o seu rosto e te dê a paz. Descanse agora. Você está seguro, guardado, amado. Boa noite. Se esta oração tocou o seu coração, siga o nosso canal e ative o sininho. Toda semana tem uma oração nova esperando por você. Que Deus te abençoe e até a próxima.